Bananas de pijamas. Bananas de pijamas descendo as escadas. Bananas de pijamas, uma dupla bem levada. Bananas de pijamas aprontando pra valer. Brincando com os ursinhos, cantando pra você. Clique-claque. Está uma noite fria, B2. Vamos pra debaixo das cobertas, B1. Ai. Não. Boa noite, B2. Boa noite, B1. Foi você, B2? Pensei que fosse você, B1. Não fui eu. Que barulho é esse? Oh. De onde será que vem, hein, B2? Debaixo da cama? Ah! Eu estou vendo uma coisa. Eu também. Oh, era você, B2. Era você, B1. É o barulho de novo. De onde será que vem? Eu acho que vem lá de fora, B2. E vem dali, olha. Da casa dos ursinhos. O que será que eles estão fazendo? Amanhã a gente descobre, B2. Agora de volta pra cama. Está ouvindo alguma coisa, B2? Nada, B1. Então vamos. Bom dia, bananas. Entrem. Está tudo bem, bananas? Vocês ouviram? Ouviram o quê, bananas? Aquele barulho estranho ontem à noite. Barulho? Que barulho? Clique-claque, clique-claque. Não. Está pensando o que eu estou pensando, B2? Eu acho que sim, B1. É hora dos bananas detetives entrarem em ação. Temos que resolver o mistério do clique-claque. Pode ser nosso caso mais importante. Esse novelo é de vocês? Sim. Obrigada, bananas. Nós já vamos, ursinhos. Temos que resolver um mistério. Essa foi por pouco. Ursinhos. Sim, bananas. Queremos perguntar uma coisa. O quê? Vocês têm água gelada? O trabalho de detetive dá muita sede. Mas é claro, bananas. Por aqui, bananas. Está na cozinha. Obrigado. Não podemos procurar o clique-claque com os olhos. Eu sei, B1, mas podemos ouvir o clique-claque. Estou ouvindo. Estou ouvindo. Eu ouvi um clique. Eu também ouvi um clique. Por ali. Você primeiro, B1. Você primeiro, B2. Obrigado. Vem daqui. Está bem perto. Vem daqui de baixo. Bem nos nossos pés. Um grilo. Atrás dele. Atrás daquele grilo. Por aqui. Por ali. Está ouvindo, B2? Estou, B1. Clique, clique, clique. É clique, clique. Mas não é clique e claque. Tem razão, B1. Nada de claques, só cliques. Desculpe ter seguido você, grilo. Não é o som que estamos procurando. Ouviu isso, B2? Ouvi sim, B1. Vem daquela direção. É a loja do rato. Que maravilha!
Rato! Rato! Minha nossa, Bananas, qual é o problema? Esse barulho aí! O que é isso? Ah, vejam vocês mesmos, bem atrás de vocês. Ah! É só um trem de brinquedo, Bananas. Estão vendo, Bananas? É só um brinquedo, não vai machucar vocês. Oh. Eu trouxe para a loja e estou testando. É um brinquedo, Um brinquedo que faz claque. mas não faz clique-claque, B2. Faz mais claque, claque, B1. Do que estão falando, Bananas? Do barulho, rato. Com os ouvidos. É um som. De clique, claque. Uhum. Você ouviu isso, B1? Eu ouvi sim, B2. E vem daquela direção, B2. Pode ser o clique, claque que estamos procurando. Uhum. Tchau, rato. Oh, claro. Tchau, Bananas. Aham. Bananas? Tenham cuidado, Banana. Estão em cima do nosso piquenique. Desculpem. O que vocês estão fazendo, Bananas? Tentando resolver um mistério. O mistério do barulho de clique, claque. E ouvimos que ele vem daqui. Como assim, barulho de clique-claque? Eu nunca imaginei. Nunca, jamais. É isso. É esse barulho. Mas nós só estamos quebrando biscoitos. Biscoitos crocantes. Para comer, vejam. Isso parece mais um taque-claque, B2. Definitivamente não é clique, claque, B1. Vocês também não querem comer com a gente, Bananas? Tem para todo mundo. Não vai dar. Temos um mistério para resolver. E não podemos parar. Até encontrar o que fez aquele barulho de clique, claque ontem à noite. Eu nunca imaginei. Nunca, nunca, jamais. Não adianta, B1. Já fomos de uma ponta a outra da vila Aconchego. Ouvimos cliques, Claques. taques, E ouvimos craques. mas nada de clique, claques. Vai ver, não somos uns bananas detetives muito bons, B2. Acho que tem razão, B1. Eu ouço cliques. Eu ouço claques. Clique, claque. A casa dos ursinhos. O clique, claque é de lá. É mesmo o clique-claque. Vem lá de dentro da casa dos ursinhos. Parou. Aonde foi? Vai ver, os ursinhos estão com camundongos na casa. Acho que tem razão, B1. É melhor falarmos com eles, B2. Agora mesmo. Ursinhos! Precisamos falar com vocês. Temos que dizer para os ursinhos não deixarem a lã jogada por aí. É perigoso. Onde estão os ursinhos? Eu não sei, B2, mas vamos guardar isso agora mesmo. A lã deve ter rolado daquele armário. Então é pra lá que ela tem que ir. Os clique-claques. Temos que falar com os ursinhos sobre esses camundongos. Os clique-claques mudaram de lugar. Quer dizer que os camundongos mudaram também. Vamos por ali, B2. É hora de mandar os camundongos procurarem sua própria casa. Muito bem, camundongos. Tratem de Os bananas! O que estão fazendo? Temos más notícias pra vocês. É mesmo? É que vocês Camundongos. têm camundongos. Camundongos? Eles é que estavam fazendo barulho esse tempo todo. Os clique-claques. Acho melhor a gente contar pra eles logo. Contar o quê? Não são camundongos fazendo clique-claques. Nós estamos fazendo os clique-claques. Hã? São os clique-claques. E vocês é que estão fazendo, ursinhos.
Nós estamos fazendo gorros pra vocês. E eu estou fazendo cachecóis pra vocês. Porque o inverno está chegando e queríamos fazer uma surpresa. Então os clique-claques que a gente ouviu... Eram as agulhas de tricô? Isso mesmo! Pijamístico! O que vocês acharam? Os gorros ficaram ótimos. É, bem confortáveis. Experimentem os cachecóis. Tomara que não estejam compridos. Podem me dizer se estiverem. Não estão não, Morgan. Estão perfeitos. Muito confortáveis. Couberam certinho. Uhum. Bananas! Obrigado, ursinhos. A festa na praia. Amy, Lulu, vamos embora! Esqueceram que dia é hoje? Hoje é o dia do Morgan gritar, é? Não, tolinha! Hoje é dia de festa de praia da Vila Aconchego. Tem razão, Morgan. Confira a lista e vou pegar tudo de que precisamos. Precisamos de toalhas, chapéus, guarda-sol e é só. E estamos prontos para a festa na praia. Vamos lá! Vocês veem o que eu vejo? Hã? Olá, ursinhos. O que estão fazendo, bananas? Estamos praticando surf. Como é que vocês surfam no jardim? Vejam vocês mesmos. É um bom truque, bananas. Assim vocês surfam sem se molhar. Não somos espertos. Cuidado! Olha o varal, Ai, pra que lado vamos, B2? Não sei, não vejo nada. Agora melhorou. Não melhorou não, B1. Até que surfar assim não é tão difícil, B1. É fácil como pular de um tronco, B2. E você quer tomar uma vaca, bananas? Vamos lá, pessoal. Não vamos chegar atrasados à festa na praia. Olá, Camembert. Olá, Dolly. Ai, adoramos as bandeirinhas. Não dá para ter uma festa na praia sem decoração. E não dá pra ter uma festa na praia sem competições. Como a competição de surf. E a corrida na praia. E a minha preferida, competição de castelos de areia. Então vamos abrir o guarda-sol. Nós vamos vestir as toucas de salva-vidas e vamos patrulhar a praia. O trabalho de salva-vidas é observar a praia. E cuidar de todos os amigos. Está vendo alguma coisa, B1? Não. Está vendo alguma coisa, B2? Não, B1. Exceto... Oh! Olá, bananas. Dia lindo para vir à praia, não? Olá, Rato. Você veio para a festa na praia, Rato? Festa na praia? Que bobagem. Este rato não perde seu precioso tempo com uma coisa boba dessas. É uma pena. Tem muitos prêmios para ganhar. Prêmios? Deliciosas frutas frescas. Além dos bolos de mel. Tô dentro! Você não disse que não gosta de festas na praia, Rato? Eu adoro festas na praia. Muito bem, pessoal. Vamos começar a festa na praia. E o primeiro evento do dia é a competição de surf. Surf? Perfeito! Já estou até sentindo o gosto dos bolos de mel. Vocês nem precisam tentar. Não vão ganhar de mim de jeito nenhum. Cuidado com a onda, Rato! As ondas não incomodam um rato surfista como eu. Ei, salva-vidas B1! Olhe! O que é aquilo lá na água? Parece que é... O rato! Socorro! Alguém me ajude! Acho que ele está em perigo. É hora de salvar o rato! Depressa, bananas! Não se preocupe, Lulu! Depressa! Estamos chegando! Não saia daí!
Sair daqui? Onde é que eu poderia ir? Ao cinema? Está tudo bem, Rato. Já vamos tirar você daí. Vejam só, os bananas são tão corajosos. Eles salvaram o rato! E estão surfando com ele de volta para a praia. Bananas, eu preciso de mais espaço. Vejam só! Que lance de gênio! Ai, assim não dá, Bananas. Minha nossa, como eles têm talento! Assim também não dá, Bananas. Me levem logo de volta pra praia. Oh, minha nossa, que experiência incrível. Espero que tenha agradecido aos bananas. Ora, agradecer por quê? Porque eles salvaram você. Salvaram? Mas que bobagem! Eu estava exibindo minhas habilidades no surf. Pra nós pareceu um resgate, Rato. De qualquer forma, depois de tudo que fizeram na onda, os bananas ganharam a competição de surf! Que legal, hein, B2? E aqui está o prêmio de bolos de mel por terem vencido. Obrigado, Lulu. O quê? Mas isso não é justo. Eu deveria ter ganhado. Pessoal, atenção! O próximo evento é a corrida. Todos para a linha de largada. Ninguém vai me impedir de ganhar essa corrida. Vai ser difícil ganharem de mim se eles estiverem correndo pro lado errado. Olhe, B1, a corrida na praia já vai começar. Estão todos prontos? Atenção, já! Oh, pra que correr se eu sei que vou ganhar? E lá se vão meus concorrentes. Agora só tenho que andar até a linha de chegada. É o tipo de corrida que eu gosto. Onde foi parar o pessoal da corrida? Não sei, mas acho que a Camembert está com problemas. Oh, meu guarda-chuva! O vento vai levá-lo! Socorro! Aguente firme, Camembert. Os bananas salva-vidas estão chegando! Não se preocupe. Nós pegamos! Oh! Se segure, B1! Eu estou me segurando, B2. Esta é a corrida mais fácil que eu já ganhei. Oh, eu sinto até o sabor dos bolos de mel. Cuidado, rato! De onde eles vieram? Os vencedores da corrida na praia são os bananas! Meus parabéns! O quê? A gente ganhou a corrida sem saber que estava participando, B2. Eu não acredito! De jeito nenhum, os bananas vão ganhar a competição de castelos de areia. Esse prêmio com certeza vai ser meu. Pronto, terminei. Agora quero ter certeza de que os bananas não vão ganhar. Um balde de areia, B1. E uma bandeira dos bananas, B2. E o nosso castelo de areia está pronto. Coco caindo. Nosso castelo de areia foi esmagado por um coco, B1. Não faz mal, B2. Agora é só fazer outro. Um balde de areia. Uma bandeira, B2. E pronto. Tem muito coco caindo hoje na praia, B1. Vamos fazer outro castelo de areia bem longe desse coqueiro. Boa ideia, B2. Eles vão ter que ser bem mais espertos para ganhar deste rato. Rato! Pegue, B2! Outro grande resgate, bananas! Oh, meu lindo castelo de areia! Oh, os bolos de mel são tão deliciosos. Se eu ganhasse ao menos um pedacinho. Tudo bem, Rato. Ganhamos 3 sacos e é um prazer dividir com todo mundo. 3 sacos? Vocês ganharam a competição de surf e a corrida. E a competição de castelos de areia também. O quê? Mas onde está o castelo vencedor? Está bem ali.
Que impressionante! É tão real, parece vivo. Se eu não soubesse, diria que é um banana de verdade. E é um banana de verdade. Sou eu, o B2. Eu tiro o meu chapéu, bananas. Vocês são mesmo os campeões da festa de praia da Vila Conchego. E nós somos campeões em compartilhar, rato. Tem bolo de mel pra todo mundo. Oba! Tem também os meus lanchinhos saudáveis. A comida toda sai por essa mangueira. Que maravilha! Mal posso esperar. Pode ligar, Charlie. Está ligada, rato. Oh, precisa de um pouco mais de potência. Acho que não é uma boa ideia. Ah, bobagem. Tentei avisar você, rato. Oh, pelos meus bigodes. Hoje não é o meu dia. Esse rato de boné! Versão brasileira, DPN Santos. Bananas de pijamas. Bananas de pijamas descendo as escadas. Bananas de pijamas, uma dupla bem levada. Bananas de pijamas aprontando pra valer. Brincando com os ursinhos, cantando pra você. Jogando. Mais umas folhas deste lado, B2. E mais algumas folhas deste lado, B1. Conseguimos! Oh! Ficou um belo monte de folhas. Nunca fizemos um monte tão grande. Pijamístico! Bananástico! Está pensando o que eu estou pensando, B2? Eu acho que sim, B1. É hora de pular! Nós não pensamos nisso, B2. Não pensamos mesmo nisso, B1. As folhas ficaram espalhadas. Como estavam antes. Só temos uma coisa a fazer, B2. Temos que juntar tudo de novo. Oi, bananas. Olá, Morgan. Não esqueceram que vamos jogar futebol hoje, não é? Não esquecemos não, Morgan. Vamos só juntar estas folhas. Não vamos demorar. Tudo bem. A gente se encontra no parque. Até daqui a pouco. Oi, bananas! Oi, Amy. Oi, Lulu. Não esqueceram de que a gente vai jogar vôlei hoje, não é? Lá na praia. Não esquecemos. A gente vai pra lá assim que terminar de juntar estas folhas. Tudo bem. A gente se vê na praia. Até daqui a pouco. Bom dia, bananas! Bom dia, Topsy. Vocês vêm mesmo jogar basquete comigo hoje? Com certeza. Assim que a gente terminar de juntar estas folhas. Já estamos quase acabando. Que bom! Espero vocês na minha casa. Tchau, Topsy. Tem algumas aqui. E mais algumas aqui. Acabamos! Ficou um monte legal, B2. Ficou muito legal, B1. Chegamos, Morgan. Prontos pra jogar. Legal! Vamos jogar futebol! Pijamístico! Eu vou ficar de goleiro e vocês tentam fazer o gol. Vai ser muito divertido. Prepare-se! A bola não vai passar por mim. Já, B2. Já, B1. Peguei! Belo chute, bananas, mas vão ter de tentar de novo. Bananas? A gente já volta, Morgan. Não vamos demorar. Oi, Amy. Oi, Lulu. Vocês chegaram. Achamos que vocês não viriam. Mas é claro que sim. Não íamos deixar de jogar com nossas amigas. Vamos ficar de um lado. E vocês ficam do outro. Vamos jogar. A gente adora vôlei.
Aí vai o saque! Foi uma manchete alta, B2. Foi muito alta, B1. Eu vou por aqui. E eu vou por aqui. É minha! Errei. Boa sorte na próxima, Bananas. Bananas? A gente já volta, ursinhas. Num instantinho. Topsy! Finalmente, Bananas! Eu estava esperando vocês! Desculpe. Mas aqui estamos nós. Vamos jogar! Aqui! Vocês tentam fazer a cesta e eu tento bloquear! Tá bom. A gente gosta muito de basquete. Aqui, B2. Oh! Muito bem, B2. Obrigado, B1. Arremesso! Oh! Foi ponto pra mim! Bananas? Desculpe, Topsy. A gente não demora. Ei! Jogar coisas diferentes com amigos diferentes Tudo ao mesmo tempo é muito difícil. Mas não podemos desapontá-los. Ai, temos que continuar. Bananas, o que vocês andaram fazendo? Nós estamos jogando. Jogando com você. A gente adora basquete. Basquete? Peraí. Bananas, o que está acontecendo? Está tudo bem, Morgan. A gente sabe o que fazer. Arremesso! Gol! Já voltamos. Prontos pra jogar. Mas, Bananas, acontece que nós não estamos jogando basquete. Bananas! Onde estão aqueles bananas? Estamos aqui, Amy. Vamos continuar jogando. A gente adora futebol. Futebol? Gol! Espere aí, tá bom? A gente volta já já. Bananas! O que está acontecendo? Ei! Esperem! O que está acontecendo? Estamos aqui, Topsy. Que bom! Eu estava aqui jogando sozinha. Desculpe, mas estamos prontos pra jogar. A gente adora vôlei. Quem está jogando vôlei? A gente não está jogando vôlei. Você faz a defesa, Topsy. Bananas! Espera aí, a gente já volta. Não pare o jogo. Bananas? Ei! Não saiam correndo outra vez! Isso é muito cansativo, B2. Ai, muito cansativo, B1. Vamos descansar um pouco. Só um pouquinho. Bananas! São nossos amigos. Ai, B2, todos eles querem jogar com a gente. Mas não podemos escolher só um dos nossos amigos. Os outros vão ficar tristes. O que vamos fazer? Correr! O que é que deu nesses bananas? Eles ficam fugindo de mim. E de mim. E de nós também. Já sei! Eles estão fazendo um jogo. Um jogo? Acho que você tem razão, Topsy. Isso é um jogo de pega-pega. E a gente pode brincar também. Acho que agora estamos seguros, B1. Nunca vou encontrar a gente aqui, B2. Vamos sim! Acharam a gente, B1? Parem, bananas! Vocês não vão escapar desta vez! Agora pegamos vocês! Não tem escapatória, bananas. Pegamos! Nossa, muito legal! Um pega-pega fantástico. Vamos brincar de novo! Pega, pega?
A gente não estava brincando de pega-pega. Mas se não estavam brincando de pega-pega, por que estavam correndo? Nós prometemos jogar com todos vocês ao mesmo tempo. E não queríamos escolher só um pra jogar. Porque os outros ficariam tristes. Aí fizemos confusão. E esquecemos quem estava jogando o quê. Ah, bananas! Deveriam ter dito alguma coisa. A gente não teria feito vocês escolherem. Não, podemos brincar todos juntos. Como brincamos de pega-pega. Então, não estão zangados? Não. E ainda somos todos amigos? Sim. Bananástico! E agora queremos brincar de outra coisa com vocês. Todos nós juntos! Tem alguma ideia, Bananas? Está pensando o que eu estou pensando, B2? Eu acho que sim, B1. É hora de brincar todo mundo junto! Pronto? Já! Não esqueçam da gente! Bananas! Halloween. Está sentindo o que eu estou sentindo, B1? Eu acho que estou, B2. Cheiros de bolos de mel do Halloween! Feliz Halloween, Bananas! Andar assando bolos de mel para o Halloween? Nham! O Morgan fez pra nossa festa de Halloween essa semana. E olhem, ele também já fez a fantasia. Olhe, é Morgan, a múmia! Cuidado, Morgan! Você está bem, Morgan? Feliz Halloween, Bananas! Feliz Halloween, Morgan! Peguem bananas, levem para o lanche. Obrigado, Amy. O que vocês vão fazer no Halloween, Bananas? Uma lanterna de abóbora. Uma lanterna de abóbora? O que é isso? Venha ver! Lanterna de abóbora é feita com uma abóbora oca bem grande. Com uma cara esculpida para o Halloween. Olhe! Uau! Então vocês vão colher a maior abóbora do mundo. Onde ela está? Ainda não está assim tão grande. Ainda não está no tamanho certo. Bananas, é minúscula. Mas esperamos que fique grande o bastante a tempo para o Halloween. Mas faltam poucos dias, Bananas. Precisamos de alguma coisa para fazer a nossa abóbora crescer depressa. Está pensando o que eu estou pensando, V2? Eu acho que sim, B1. É hora de perguntar para o rato! Olá, rato! Oh, bom dia, Bananas. O que posso fazer por vocês neste dia tão lindo? Precisamos de ajuda com a nossa abóbora. Nós queremos que ela cresça. Depressa. Vocês vieram ao lugar certo, Bananas. Eu sou um grande especialista em hortas e tenho exatamente o que vocês precisam. E o que é, rato? O meu fertilizante super especial de crescimento rápido. Ótimo! E posso vendê-lo baratinho por uns poucos bolinhos de mel. Prontinho. Obrigado, rato. Oh, é um prazer, Bananas. E vai funcionar? Se vai funcionar? Se a abóbora de vocês não crescer, eu devolvo todos os seus bolos de mel. Então está tudo bem. Tchau, rato. Meus preferidos. Aí está você, seu rato patife. E este fertilizante que você me vendeu. Oh, não precisa me agradecer. É só espalhar para seus amigos. Ele não funciona. Conte a eles que... O quê? Ele não faz as plantas crescerem. Oh, bem, há uma explicação muito simples, só que no momento eu não sei dizer qual é. Você disse que se não funcionasse, devolveria os meus bolos de mel. Bom, negócio é negócio. Passe bem.
Oh, pelos meus bigodes. E os bananas compraram fertilizante também. Eu não quero devolver mais bolos de mel. O que é que eu vou fazer? Que belo dia, hein, Rato? Não está mais, não. Você gostou do meu novo balão? É bonito, até que é muito bonito. É de um laranja vivo, parece uma abóbora. Uma abóbora? Ora, isso me deu uma ideia. Topsy, você gostaria de me vender seu balão? Pronto para usar o fertilizante especial do rato, B1? Pronto, B2. Pronto com o regador, B2. Pronto, B1. Agora vou colocar fertilizante em volta da nossa abóbora de Halloween. E agora eu vou molhar com o regador. Pronto, terminamos. Ainda não vejo nada crescendo, B1. Vamos voltar amanhã e ver o quanto ela cresceu. Nenhum perigo à vista. Agora eu vou deixar o balão parecido com uma abóbora. Oh, perfeito! Eles agora vão pensar que a abóbora cresceu e eu não vou ter que devolver os bolos de mel. Eu sou um rato, sou um rato muito esperto. Bom dia, Morgan. Olá, bananas. O que você está fazendo com essas fitas? Estou decorando o jardim para a festa de Halloween amanhã. Pronto, eu acabei. Quem quer entrar e comer um pouco de salada de frutas? Desculpe, Morgan. Vamos até a plantação de abóbora. Queremos ver o quanto nossa abóbora cresceu. Legal! Eu também vou. De que tamanho será que ela está? Deve estar enorme, B2. Eu acho que não, bananas. Faz só um dia desde que vocês puseram o fertilizante. Mas o rato disse que nossa abóbora ia crescer com certeza. Eu não acredito! Isso é fantástico! Pijamístico! Oh, olá, bananas! Olá, Morgan! Nossa, parece que a abóbora cresceu bastante mesmo, hein? E tudo graças a você, rato. Depressa, B2, vamos colocar mais fertilizante. E depois contar para os nossos amigos. Amy, Lulu, venham ver. Se vocês acham que a abóbora está grande agora, esperem até vê-la da próxima vez. Assim que a novidade sobre meu fabuloso fertilizante se espalhar, eu vou ficar nadando em bolos de mel. Uma caixa de fertilizante, por favor, rato. Claro, Lulu. Um saco de bolos de mel. Obrigado. Próximo. Tem certeza de que vai fazer as minhas flores crescerem? Bom, você viu o que aconteceu com a abóbora dos bananas. Nesse caso, quero 2 caixas. Uma ótima decisão, Amy. Próximo, uma caixa para o Charlie. Oh, voltou para buscar mais, Bernardo. Próximo. Oh, rato, me desculpe por ter dito que o seu fertilizante não funcionava. Mas agora eu vi a abóbora dos bananas. Imagine, Camembert, todos nós cometemos erros. Você me perdoa. Oh, mas é claro. E eu posso comprar mais um pouco, por favor? Claro, é o mínimo que eu posso fazer. Ai, muito obrigada, rato. Os negócios vão de vento em popa. Eu estou com tantos sacos de bolo de mel que nunca vou conseguir comer todos. Mas primeiro, vou colocar só mais um pouquinho de ar no balão abóbora dos bananas. Feliz Halloween, B1! Feliz Halloween, B2! Feliz Halloween, bananas! Preparados para nossa festa de Halloween hoje? Logo vamos estar, Lulu. Assim que fizermos a nossa lanterna de abóbora. Com a nossa abóbora super enorme. Vamos lá ver. Uau! Essa deve ser a maior abóbora do mundo! O fertilizante do rato é fantástico. Em 2 dias ela passou disto para isto. Agora, para fazer a nossa lanterna... Primeiro cortamos o topo da abóbora. Depois raspamos toda a polpa, B1. Vamos lá. Vamos cortar o topo. Você viu isso, B1? Nossa abóbora explodiu. Não era uma
abóbora de verdade. Era um balão. O quê? Era feito de borracha. Olhe, ali está a abóbora de verdade. E ela está pequena, não cresceu nada. Fomos enganados. E o que vamos fazer agora? Primeiro vamos dar o troco e pregar uma peça no rato. Para começar, vamos precisar de 2 balões amarelos bem compridos. Oh, bolos de mel, adoro vocês. Qual eu vou comer primeiro? Socorro! Emergência! Depressa, rato, depressa! O que foi? Qual é o problema? Não dá tempo de explicar! Depressa! Chegamos! Mas que emergência é essa? É o seu fertilizante. E o que tem ele? Os bananas pisaram nele e veja como ficaram! Eu não acredito! O seu fertilizante fez a abóbora ficar enorme. E fez os bananas ficarem enormes também! Mas isso é impossível! O meu fertilizante nem funciona! O que você disse? Só fingi que funcionava para conseguir bolos de mel! Tem certeza? É claro que eu tenho! Ou não? Bom, a gente está fingindo que funcionou também. O quê? Eles não são bananas de verdade. São balões, como a sua abóbora. Feliz Halloween, rato! Isso não vale! Vocês me enganaram. Do mesmo jeito que você enganou os bananas. Bom, então estamos quites. Agora, se me dão licença... Ainda não, rato? E os bolos de mel que todo mundo te deu? É, rato. E os nossos bolos de mel? Grande festa de Halloween, ursinhos. Obrigada, bananas. É uma pena que não tenham feito a lanterna de abóbora. Não faz mal, Annie. Nossa abóbora tem mais um ano inteirinho pra crescer. No próximo Halloween vamos ter a maior e melhor lanterna de abóbora do mundo. Mas onde está o Morgan? Ele vem vindo. Cuidado, Morgan. Feliz Halloween, bananas! Feliz Halloween, Morgan! E parece que vem aí o grande mago do Halloween! Com bolos de mel pra todo mundo! Lá se vão meus bolos de mel que ganhei com tanto suor. Feliz Halloween mesmo! Oh, pelos meus bigodes. Versão brasileira DPN Santos.